Nossa, 300 graus. Mano, minha banda um pouquinho, Raíssa. É água mineral, água mineral, é água mineral leve, 2 por 50. Cilindro, dá um pouquinho de água. Cilindro, para de ser gordo. Você tá bebendo tudo, dá um pouquinho. Nossa, mano, que manca. Ô, Raíssa, me abana um pouquinho aqui, Raíssa. Me abana um pouquinho também, por favor. Me abana também, por favor. Faz mais fácil. Chama, Inhambu. Ei, Lua, tira essa luz aí, mano. Você vai desmaiar.